Parece que hoje vai chover. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Quem fala com vocês é o Maurício e estamos aqui para mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje pessoal, para vocês terem ideia, hoje é segunda-feira. Eu imprimi alguns currículos hoje. Hoje eu vou tentar enviar em alguns em lugares que tem aqui na minha cidade. Vou tentar gravar para vocês de tarde, se eu conseguir. Mas vai ser em outro vídeo, pessoal. Quase que ainda tô deixando ali para ver os lugares certinhos onde que eu vou. Mas por enquanto, pessoal, olha o que eu tenho aqui. Simplesmente o melhor salgadinho do mundo. Não sei vocês, mas eu amo esse salgadinho. É caro? É caro. É gorduroso? É gorduroso. Mas, meu Deus, eu amo esse salgadinho. Pra vocês terem ideia, eu comecei a gostar bastante desse salgadinho com aquele desenho antiguinho, né? Que é, se eu não me engano, Sem Florestas. Que tem um guaxinim e uma tartaruga, se eu não me engano. Aí, acho que nas primeiras cenas do filme tem esse salgadinho lá. Não é essa marca, mas é a mesma coisa, sabe? Aí, eu fiquei... Quando eu era criança, eu ficava com vontade, né, das coisas. Quando eu vi isso, eu pedi pra minha mãe, ela comprou pra mim. E eu fiquei, tipo, maravilhado com esse salgadinho. Simplesmente perfeito, perfeito. Ai, também vocês viram no começo do vídeo, peguei um golinho de água, né? Não pode faltar. Vai comer essas coisas, mas não pode faltar. Vamos ligar aqui, que hoje eu estou querendo ficar de boa, assistir alguma coisa. E fica suave, né? Fica suave. Vamos ter que ligar aqui, por favor, monitor. Aê! Agora tá certinho, né? E aqui a hortinha da minha irmã, galera, como sempre. Eu já mostrei pra vocês. E eu acho que hoje elas vão receber uma aguinha, porque parece que vai chover. Tava vindo um ventão aqui agora de pouco e tá fechando bem. Da hora que agora veio um solzão aqui. Mas é isso, né? É isso. Aqui, ó, pessoal. Eu não sei se eu tinha mostrado pra vocês, agora não lembro muito bem. Esse daqui é um controle que eu uso pra jogar emulador no meu celular. É... bastante, que eu gosto de usar ele num emulador de PS1, de Mega Drive, Super Nintendo, e também os outros mais antiguinhos, sabe? Funciona também no GBA, fica muito bom, eu curti usar ele no GBA. Top demais, topzinho. E pessoal, um joguinho que eu tô jogando bastante... o nome dele é Call of Duty Mobile. Eu abaixei no meu celular, tô jogando bastante. Nossa, eita joguinho top, viu? Eu tô jogando naquele controle ali. E às vezes tô nesse daqui, galera, por causa que ele suporta esse controle aqui. E, querendo ou não, eu já tô mais acostumado nesse controle aqui. E também, né, eu também utilizo esse negocinho aqui, os pedals, que já... eu já tô acostumado a jogar aqui jogos FPS aqui, ó. Já vou mostrar pra vocês que eu jogava bastante. Cadê? Jogava bastante isso daqui. E se você já jogou esse jogo, você sabe que tem que ter uma movimentação fodida, né? Pra conseguir ganhar dos caras na movimentação, nos tiros, nessas coisas. E também no Fortnite, que é aquela coisa, né? Que sempre tem que ter a construção. Mas agora eu tô jogando no modo sem construção mesmo, porque... eu não quero mais me estressar em construção e boa, né? Tá ótimo assim. Ai, ai, senhor. E, pessoal, ficar mais nisso mesmo. Obrigado ao pessoal que deu um feedback bom no último vídeo. Que foi mais um... uns pensamentos que eu tive. E umas opiniões que eu tava tendo lá naquele momento. Tava simplesmente... tava voltando e me deu uma vontade de fazer um vídeo e fui lá e fiz. Aí eu mostrei meus pensamentos que eu tava tendo na hora e boa. Mas é isso mesmo, pessoal. Nossa, eu já tô mostrando pra vocês aqui o meu YouTube aqui, ó. É o Corinthians, né, galera? É o Corinthians, não tem jeito. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. É o Corinthians, não tem jeito. É nóis. Ganhou ontem, aleluia. Glória a Deus. É complicado, pessoal, é complicado. Aí, pessoal, vou mostrar mais um pouquinho aqui pra vocês o meu cantinho, que eu deixo as coisinhas. Aqui é a Tatsumaki. Tatsumaki. Resident Evil. Name is... ai,
Ah, e pessoal, pra quem não sabe, eu tenho um canal no TikTok, um perfil lá, que eu fico fazendo review de carrinho. Pra quem quiser saber, eu vou colocar o meu arroba do meu perfil lá do TikTok na descrição. No, na real, nos comentários. Nos comentários eu vou colocar. Aí, se vocês quiserem dar uma passada lá, sejam muito bem-vindos e convidados, porque eu vou ficar fazendo um review lá deles. E também, se vocês pedirem, eu mostro o modelo se eu tiver. E deixam curtidas, igual aqui nesse vídeo. Deixem o seu like, deixem seu comentário, compartilhem para quem quiser e é isso. Da hora é o meu lençol aqui da cama, né, pessoal? Lençol da Hot Wheels. Oh, galera, sem zoa, sem zoa. Eu tenho esse lençol desde que eu era pequeno. Eu acho que eu ganhei ele com o quê? 5 anos. Sem zoas. Eu tenho 20 hoje. Ó, vai fazer mais de 15 anos que eu tenho esse lençol. E tá, ó, novo, hein? Não tão novo, mas tá em estado aceitável, né? Ai, ai. Ali tá uns tênis meus, galera, que eu fico usando. Nada demais, mas é isso. Os tênisinho. Outras coisinhas ali. É, documentos, as bostinhas aí. Ah, esse daqui são os quadros meus, não tem muito, eu sei, mas eu quero colocar vários. Tô pensando em colocar um aqui do Evangelion, daquele anime lá, sabe? Que é os três mecha. O do Cindy, nossa, meu Deus, eu esqueci já os nomes dos caras, meu pai amado. Da Yanami, se eu não me engano. É da Yanami, né? Eu devo estar muito enganado, nossa. Já devo estar falando umas coisas nada a ver aqui, meu senhor amado. Mas tô ligado que eu vou ainda lembrar nesse vídeo, galera. Toma cuidado. Agora lembrei, galera. É Rei, Yanami e Asuka. Não é porque eu vi um vídeo aqui que eu não lembrei, não. É quase que eu lembrei de cor mesmo, eu lembrei. Eu não precisei de vídeo pra ver o nome dos caras, não, né? Quem precisa de vídeo? Mas então... Mas então, pessoal, eu tô pensando mesmo em colocar um quadro que eu vi vendendo aqui. E quem sabe algum aqui em cima também, ou aqui embaixo. Por causa que aqui embaixo é meio foda, por causa que quando eu durmo aqui, às vezes eu deixo o meu pé aqui, às vezes eu tenho medo de deixar dele, eu bater e cair, sabe? Mas é isso. Eu tava também pensando em, sei lá, colocar esse expositor mais pra cá. Aí eu colocaria esse mais pra cá e aí teria um pouquinho mais de espaço, sabe? Aí daria pra colocar mais um expositor, por causa que eu tava querendo colocar. Mas é foda o espaço, né? Foi meio errado o planejamento que eu fiz pra colocar isso daqui, porque olha o espaço que sobrou aqui. Poderia muito bem ter tacado mais pra cá e deixado ele mais pra cá. Mas com os erros que se aprende, né? Fazer o quê? Ai, pessoal, hoje em dia eu não tô muito jogando no meu PlayStation. Pra vocês terem ideia, eu tô mais jogando no Play 2, pra vocês terem ideia. Por causa que eu consegui baixar vários jogos aqui no OPL, aí eu tô jogando também, tentando zerar Need for Speed Most Wanted, vários outros jogos. Também tem alguns ali que eu tava querendo zerar também, por questão de nostalgia. E porque eu nunca tinha zerado mesmo, sabe? Essas coisas mesmo. Mas é mais isso mesmo. E também o Call of Duty Mobile, que tá muito top, ó. Muito top. Pra quem quiser jogar, joga aí. É um joguinho top mesmo. Mas é isso, pessoal. Eu só vim aqui mesmo falar pra vocês que hoje em dia tá top. E também falar do meu canalzinho do YouTube, do TikTok. E tomara que chova hoje. Pra ficar suave e um dia top mesmo. Um dia topzinho mesmo. Aí ali, ó, galera. Meu quadrinho ali do Elden Ring. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, pessoal. Deixa o seu like aí pra quem gostou. Um comentário pra me dar ideia aí, se vocês quiserem me falar algum tipo de vídeo que eu tente fazer. É isso, pessoal. Falou e até a próxima. É nóis.